pessoal, sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal. Eu sou a Anabela, criadora de conteúdo deste meu canal, canal Mamãe Colibri, e no vídeo de hoje eu vou fazer uma receita de hummus de fava seca. No meu caso fiz com fava seca porque tenho muita dificuldade em arranjar fava fresca aqui na Alemanha. O hummus é uma pasta vegan, muito consumida no Médio Oriente. Nos Açores consome muita fava seca, eu não tinha conhecimento, mas hoje estou a partilhar com vocês que é verdade, nos Açores consomem muito fava seca. Eu começo por lavar as nossas favas bem lavadas e vou pôr de molho por 2 dias. Depois das minhas favas estarem 2 dias de molho, eu vou começar por retirar este olhinho, esta pele de cima da fava, para que elas possam cozinhar mais facilmente e também para que não se desfaçam na hora de cozinhar, para também me facilitar depois o facto de conseguir tirar a pele, a casca, mais facilmente. Depois deste processo vou pôr as minhas favas a cozinhar. Eu deixo-as cozinhar, não tenho um tempo exato, eu deixo-as cozinhar até que elas fiquem molinhas. Depois da fava cozinhada, vou passar ao processo de retirar-lhe a casca. É muito simples. Lembram-se que nós tirámos esta pelezinha aqui de cima, este olhinho, não é? E então é só fazer isto, olha. Ela sai assim, muito facilmente, não demora nada. O propósito de deixar a pele, a casca na fava, foi para que ela não abrisse, não rachasse e também não reduzisse a puré. E como veem, ficou uma fava bonita e inteira. Para outros cozinhados como arroz de fava e outras refeições, outras receitas que possamos fazer com a fava seca, ela fica bem assim, resultou bem o facto só de eu tirar aquela pelezinha do olhinho e deixá-las cozer com a casca. Como veem também, como já puderam observar, ao retirar da pele depois de cozidas é muito fácil, e assim ficaram as nossas favas. Vamos para os ingredientes da receita de hoje. Para esta receita deliciosa, hummus de fava seca, uma pasta vegana que é muito consumida no Médio Oriente. Preparação da minha receita de hummus de favas secas ou frescas. No meu caso eu usei a fava seca, mas vocês podem usar a fava fresca. Fica simplesmente delicioso também. A cor é que fica um pouco diferente, vai ficar um verde fresco, enquanto a minha ficou um amarelo igual ao hummus tradicional. No caso as favas são castanhas e fica sempre mais amarelado, acastanhado, não é? Aqui eu coloco o grão de bico e vou triturar um pouco, porque ele, como é um bocadinho mais rijo, facilita-me aqui o processo de trituração. Agora coloco as favas, já sem pele. Vamos colocar a aquafaba. Também um pouco de azeite, para ajudar no processo de trituração. Então vou pôr o tahine, também colocar metade do dente de talho. Juntamos também o sal e as restantes especiarias. Colocamos também o sumo de meio limão. De seguida colocamos também as ervas aromáticas, cebolinha e hortelã, mais um pouquinho de azeite. E pronto, a nossa pasta de hummus de fava seca está pronto. Aqui não pus ainda a pimenta, vou colocar um pouquinho de pimenta. É crucial por causa do açafrão. E temos aqui mais uma pasta feita, não é?
também de paprika e pôr por cima e fica delicioso. Esta paprika é picante. E aqui está, humus de favas. Acompanhado com café com leite, um ovinho estrelado e um cherry de tomate que ficou simplesmente delicioso. Beijinhos, até um próximo vídeo.